Benbury ressaltou a importância do combate à epidemia durante uma reunião do Conselho de Segurança das Nações Unidas dedicada ao problema. Ele alertou para a necessidade de mais leitos hospitalares, além de laboratórios de diagnóstico, equipamentos para tratar as vítimas e para proteção e veículos. Segundo a OMS, até dezembro, as infecções pelo vírus poderão variar de 5 mil a 10 mil por semana no oeste da África. Ou paramos o ebola ou vamos encarar uma situação sem precedentes para a qual não temos um plano. Desde o início do ano, a epidemia matou quase 4.500 pessoas, de um total de 8.914 casos registrados. A ONU admitiu na sexta-feira passada que até agora só conseguiu coletar 25% dos 1 bilhão de dólares que pediu para financiar a luta contra o ebola durante seis meses.